senhores telespectadores, estou-lhes a falar aqui no mar do Algarve, a bordo de uma caravela igual às do século XV, e vim aqui para lhes falar de um dos grandes navegadores do início dos descobrimentos. O nosso programa de hoje é dedicado a Gil Yanes. Gil Yanes, a bem dizer, é o primeiro dos grandes navegadores da época das navegações henriquinas. Falar de Gil Yanes não é fácil, porque de Gil Yanes a gente não sabe nada, nem onde nasceu, nem quando nasceu, nem quando morreu. É certo que é uma crónica, a crónica do Zurara, a crónica dos feitos da Guiné, que diz que ele era de Lagos. Por isso eu estou aqui no mar, perto de Lagos. Passou a sua vida no mar, em navios que não eram muito diferentes deste, e não sabemos mais nada. Bem, naturalmente, há quem diga que sabe muito, porque há muitos documentos publicados nos documentos portugueses pelo Dr. Silva Marques, muitos documentos sobre Gil Yanes. Bom, mas Gil Yanes era um nome assim parecido com Zé da Silva ou João Gomes. Havia imensos Gil Yanes. E os documentos publicados nos descobrimentos portugueses referem-se a um homem que era rico, que tinha propriedades em Lisboa, ou um homem que tinha negócios com os portos de Inglaterra, e com certeza que nenhum desses era este pobre Gil Yanes, aqui, que estava aqui, no Algarve, era escudeiro do infante Dom Henrique, e era um jovem, era um homem jovem, que no ano de 1433, o infante chamou e disse-lhe: olha, eu entrego-te o navio e queria que tu passasses o Cabo do Bujador. O Cabo do Bujador era um cabo em África, um cabo que nunca nenhum navegador europeu conhecido naquela época tinha ultrapassado. Além do Bujador, não se sabia o que ficava. Sabia-se é que havia lendas terríveis, e dizia-se que ninguém mais voltava. Bom, esse mesmo cronista que estou a falar, o Zurara, diz que quando o infante Dom Henrique os mandava, eles diziam: mas senhor, isso é o homicídio de nós próprios. Esta frase é bonita, homicídio de nós próprios. Isto é como quem diz: o senhor está a mandar-nos suicidar, porque para aí ninguém pode navegar. São paragens terríveis, ninguém volta. Havia um terror muito grande e ninguém passava para além do Bujador. Ora bem, é esse jovem algarvio, nascido em Lagos, como diz o Zurara, que pela primeira vez ousa ultrapassar aquele cabo dos mares impossíveis e iniciar a descoberta científica da África. Por isso, e com toda a razão, o nome de Gil Yanes entrou na história como o do primeiro descobridor. E é isso que eu quero aqui evocar a bordo deste navio, que não é muito diferente dos navios em que ele pode ter andado. Isto é a caravela Boa Esperança. E ele não andou numa caravela, mas no navio a que se chama barca. Bom, e os nossos sábios discutem muito o que era uma barca. O que será uma barca? Vamos pensar nisso. Os historiadores da Marinha dos Descobrimentos têm procurado saber o que seria a tal barca. O comandante Quirino, que tem um livro importante sobre a Marinha dos Descobrimentos, chegou a dizer e a desenhar, é um desenho, que era um barco grande, de caixa aberta, com um só mastro, uma vela latina, esta vela triangular. Bom, a verdade, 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 é que nós não sabemos o que era a barca. E eu, pelo que tenho lido, atrevo-me, apesar de não ser especialista, atrevo-me
uma hipótese. Barca era um nome geral que hoje se diria embarcação. Barca era um barco grande. Sabem que ainda hoje em qualquer navio posso dizer ao comandante esta embarcação, mas o comandante ofende-se a gente dizer este barco, porque barco é uma coisa pequenina. Bom, a barca era portanto um barco grande, e julgo isso pelas várias ocasiões em que aparece a palavra barca. Aliás, no século XV escreve-se com CH, barcha, não sei o que este H quer dizer, e era importante investigar isso, porque é que eles chamam barcha e não barca. E vem-me à cabeça isto, como sabem, o Gil Vicente, num auto famoso, são três autos, os autos das barcas. Bom, uma barca vai para o céu, a barca do paraíso, e leva os santos, os eleitos, os que souberam merecer a glória eterna. Outra barca vai para o purgatório. O purgatório são aqueles que fizeram uns pecadositos, enfim, toda a gente faz uns pecadositos, não é verdade? Mas enfim, não foram pecados assim tão grandes, como se fosse ir lá parar às profundas do inferno. E a terceira é a barca do inferno. Essa leva os patifes, os acelerados, os condenados, os egoístas, toda a gente que... a pior gente do mundo. Ora bem, todos eles vão em barcas. O Gil Vicente sabia perfeitamente que o céu, o purgatório e o inferno não devem ficar todas à mesma distância. Além disso, para o céu iam só cavaleiros ilustres, os homens tinham dado a sua vida pela fé, gente muito boa. Para o purgatório ia gente assim assim, e para o inferno ia escumalha. Então o Gil Vicente ia-os fazer embarcar em navios todos iguais. Também o Camões, para fazer a troça da navegação, tem umas redondilhas muito bonitas. Quem disser que a barca pende, dir-lhe-eis mana que mente. E depois faz umas trocas, umas trocadilhas. Bom, é a barca vem de Povos. Povos é uma terra que fica acima de Vila Franca de Xira, e trazia as pessoas, vinham do norte para Lisboa. Portanto, era um navio de passageiros, navio grande. Tudo isto indica navios diferentes. E eu julgo que barca queria simplesmente dizer embarcação. E quando o cronista não sabia bem qual era o tipo de navio, dizia, foi numa barca, foi numa barca. Isto é o que eu penso, mas posso estar enganado. De qualquer maneira, o que é importante é que em 1433, Infante Henrique chamou aquele jovem, aquele escudeirote, aqui de Lagos, e disse, pega nesta barca e eu quero que vais dobrar o cabo do Ujador. Bom, ele foi, mas não conseguiu. Ficou pelas Canárias, e das Canárias voltou aqui. O Infante voltou a João e disse, porquê é que tu não foste além do Ujador? Não tenhas medo. Quem tem medo? São tipos que acreditam numas histórias que se contam, não têm verdade nenhuma. Eu dou ordem, vai além do Bujador. Por mais perigo que tu possas correr, esse perigo é sempre mais pequeno do que as vantagens que tu podes ganhar se fores o primeiro a passar além do Bujador. E aí, em 1434, o jovem Gilianos conseguiu ir, atravessou o Bujador, colheu na terra umas floritas que ali viu, era tudo quanto havia, a terra era deserta, arenosa, não havia lá nada, mas ele apanhou aquele molho de ervas, trouxe ao Infante, e aquelas ervas passou a chamar-se Rosas de Santa Maria. Isso faz da viagem de Vilhanes a primeira viagem de investigação propriamente científica que se realizou em Portugal. Reparem, estou-lhes a falar em 1434. A gente já tinha chegado à Madeira há mais de 20 anos. Já estávamos nos Açores, é por essa altura que o Infante Henrique inicia a colonização dos Açores. Tínhamos ido muitas vezes às Canárias. Portanto, a viagem de Gilianos não é a primeira navegação. O que é a primeira viagem que tem como único objetivo conhecer a terra desconhecida. E é por isso que se entende que com essa viagem se iniciam
os grandes descobrimentos do infante Dom Henrique. Que razões teria o infante Dom Henrique para desencadear essa imensa tarefa que foram os descobrimentos marítimos? Eu penso que as razões que o infante Dom Henrique tinha para fazer os descobrimentos constituem um problema que não se confunde, mas se aproxima muito do problema geral das causas dos descobrimentos marítimos dos portugueses. E esse problema das causas dos descobrimentos é uma das questões chaves da história de Portugal. Hoje está um bocadito esquecido, hoje ninguém fala nisso, mas durante todo o século XX, essa questão, que razões levaram os portugueses à gesta dos descobrimentos, isso interessou todas as pessoas que prestaram a sua atenção às grandes questões da história nacional. Bom, eu vou ser imodesto, mas vou dizer que eu próprio, em estudante, andava na Faculdade de Letras, e isso foi a minha primeira, foi o meu primeiro estudo de história. Chama-se Uma Carta do Infante Dom Henrique e o Problema das Causas da Expedição Portuguesa no Norte da África. E este trabalho tem uma história engraçada. Isto foi um trabalho que eu li como estudante na faculdade, na cadeira de História dos Descobrimentos, com o professor Dr. Manuel Hileno, e o professor gostou tanto que o pediu e publicou uns anos depois na Ethnos. Como se diz aqui no fim do trabalho, é um trabalho datado de 1942. Bom, eu o que aqui digo é o seguinte: estamos a discutir, e ainda não perguntámos ao infante Dom Henrique o que é que ele pensa. Ora, eu tinha acabado de encontrar na Torre do Tombo um documento escrito pelo próprio infante, onde ele nos dizia por que razões é que se ia fazer a Guerra da África. Nessa altura, esse documento não era conhecido, e eu julguei dar uma grande novidade, dizendo quais eram as razões do infante. Só que lá na Ethnos, isto demorou muito tempo a publicar, e quando acabou por se publicar, já o documento tinha sido publicado em várias outras fontes. Nessa altura, as opiniões estavam muito divididas e havia, sobretudo, duas direções. Uma era uma direção espiritualista. Os descobrimentos foram feitos por razões morais, pelo espírito de cruzada, pelo espírito de aventura, pela necessidade de evangelizar e trazer ao redil do Senhor povos de crenças estranhas. Foi tudo isso, foi uma gesta heroica inteiramente espiritual. Em 1919, António Sérgio publica um ensaio sobre as conquistas de Ceuta, em que vem pôr em relevo as razões económicas. Não, os descobrimentos foram fundamentalmente empresas económicas que visavam encontrar novos mercados de matérias-primas, abastecer o país de pão. O nosso país foi sempre deficitário no cereal, e as razões dos descobrimentos são fundamentalmente económicas. Bom, eu creio que todos tinham razão. Todos tinham razão. Os homens que fizeram a história não eram diferentes de nós. Nós somos exatamente iguais a eles. Há sempre um lado superior, um lado espiritual, um lado de sonho, e há sempre um lado prático, imediato, nas coisas que a gente faz. E, portanto, acho que é um bocadinho académico e desnecessário estar a fazer essa separação entre motivos materiais e motivos espirituais. Foram homens inteiros que fizeram os descobrimentos. De qualquer maneira, o que é importante e hoje é oportuno sublinhar, é que os descobrimentos portugueses constituem um fenómeno extraordinário. A diáspora portuguesa no mundo, uma expansão de um pequeno povo que vai desde Lisboa ao Japão, que vai avassalando oceanos e assimilando velhos impérios, que funda cidades em África,
na América, na Ásia, pôs o mundo a falar português. Cria Macau, se instala no Pacífico. Isto é algo espantoso na história da Europa. Pode-se dizer, sem exagero, que nunca tão pequeno lume acendeu no mundo um clarão tão grande. Bem, eu bem sei que hoje há uma certa tendência para não se falar muito em descobrimentos. E não falta mesmo quem ache que já não é politicamente correto falar nos descobrimentos dos portugueses. Tenho realmente dificuldade em compreender uma atitude dessas. A verdade é que ainda hoje todos os povos se orgulham do seu passado. Todos os povos glorificam os seus heróis. Por exemplo, em França. Quem é que em França não sabe quem foi a Joana d'Arc? Ou o Napoleão? O Voltaire? Os italianos? Então, nos italianos há o Dante, há o Petrarca, há o Boccaccio, há o Rafael, há o Leonardo, há o Miguel, e há tantos, tantos a Itália. Em Espanha, aqui na vizinha Espanha, quem é que não sabe quem foi o Cid Campeador? Quem foi o Cervantes? Quem foi o Colombo? Os alemães, o Goethe, o Kant, Beethoven, os ingleses, Shakespeare, Newton, Nelson. Pois nós outros, os portugueses, temos toda a razão para nos orgulhar do Nuno Álvares, que antecipa a Joana d'Arc em perto de 50 anos, ou de um Vasco da Gama, porque foi ele, não foi o Colombo, quem descobriu o caminho marítimo para a Índia, ou de um Camões, um espantoso Camões, que escreveu a maior das epopeias escritas na Idade Moderna e no Ocidente Europeu. A expansão marítima portuguesa é um dos factos mais espantosos da história da civilização. Como foi possível que este pequeno povo que nós somos, nessa altura ainda mais pequenos que agora éramos, pouco passávamos de 1 milhão, um pequeno e pobre povo, nós hoje somos pobres, nessa altura éramos muito mais pobres, tivesse conseguido avassalar o mundo? Repito a pergunta, como foi possível? Eu recordo-me das explicações que se costumavam dar quando eu era estudante e que nunca me convenceram. Uma era de que Portugal era um país entalado. A gente estava entalado entre Castela e o mar e, portanto, não podíamos progredir para Castela, progredíamos para o mar. Isto é um completo disparate. Quem está entalado não progride. Mirra e some-se, desaparece. Não havia razão nenhuma para a expansão. Por estar entalado não é razão nenhuma para crescer. Outra é que os portugueses eram muito valentes. Heróis do mar, nobre povo, nação valente e imortal. Esta gente não tinha medo das ondas, não. Não. Parece-me que é outro disparate. Claro que nós não tínhamos medo do mar, mas os outros também não tinham. Nós não éramos, como não somos, nem mais valentes, nem menos valentes do que os outros povos da Europa. E devo dizer que todos eles navegavam. Navegavam catalães, biscaínos, maiorquinos, genoveses, flamengos, toda a gente navegava. E eram tão valentes como nós. Bom, creio que o que há de diferente em Portugal são duas condições que só aqui é que se verificaram. Primeira condição, a expansão marítima. O alargamento no mundo era do interesse de todas as classes portuguesas. Primeiro, da classe mais alta, dos príncipes, do trono, porque viam com isso um enobrecimento de Portugal. Depois, do clero. O clero, que era uma classe com muita importância, e via nisso uma expansão da Igreja,
a conquista das almas para a verdadeira religião. Em seguida dos nobres. Os nobres também tinham muito poder. E os nobres já tinham acabado as guerras e agora o nobre, a bem dizer, não servia para nada. Mas agora, com o domínio do mundo, eram eles os capitães das fortalezas, eram eles os governadores da Índia, eram eles os comandantes das frotas. Havia um novo papel para a nobreza se ocupar e justificar os seus foros e os seus pergaminhos. Depois dos nobres, havia os mercadores. Os mercadores estavam interessados em fazer bons negócios. Bom, e, pois claro, que sair daqui, ir para terras que se não conheciam, vender lá o que nós tínhamos e eles não tinham, ou comprar lá o que aqui não havia para vender aqui, eis, eram excelentes negócios. Bom, e por último, o povo. O povo que vivia aqui numa... não era fome, era uma... é pior que a fome, era a fominha, com dificuldades de tudo, aperreados pela igreja, pelos nobres, pelos donos da terra, pelos governadores. Aqui, como diz o Gil Vicente, o triste do lavrador não tinha tempo nem vagar, nem somente de limpar as gotas do seu suor. Ora bem, eles metiam-se num navio como este, iam até longe, chegavam lá, desembarcavam e eles eram os reis da terra, eram senhores, imperadores de sertões. Como diz, aliás, uma queixa que vinha do Brasil, quando chegavam lá, não pensavam senão em arranjar 7 ou 8 ímbias para mancebas. Era um céu aberto, lá nada era pecado. Portanto, nunca faltaram voluntários para essas empresas, as quais raramente se voltava. Mas, dando o tempo que duravam, isso valia a pena. Quer dizer que o rei, o clero, a nobreza, os mercadores, os populares, todos estavam interessados no mesmo objetivo. Os descobrimentos não eram um projeto de um governo nem de uma classe. Eram um grande objetivo nacional. E quando uma nação inteira quer alguma coisa, consegue-a. Eu já tenho dito noutras ocasiões e volto a repeti-lo aqui. Nós, os portugueses, nunca fomos muitos. Mas quando sabemos ser todos, nós somos sempre os bastantes. Há uma segunda razão. É que os outros países, a Flandres, Génova, várias nações espanholas, os maiorquinos, os flamengos, todos eles fizeram grandes viagens no mar. Simplesmente eram viagens isoladas, viagens de mercadores, casos esporádicos, e a este e aquele voltava a fazer o seu negócio. Só em Portugal é que a expansão é adotada como um projeto nacional e tem chefe, um chefe da Casa Real. O primeiro grande chefe da expansão é o infante Dom Henrique, o segundo grande chefe é o príncipe perfeito, o rei Dom João II, o autor do Plano das Índias. Quer dizer, não são aventuras avulsas, é um plano com um diretor, com um comando. E quando todos queremos, e há quem seja capaz de nos comandar, não há resultado que se não alcance. Para mim, é essa a grande explicação do êxito nacional que foi o projeto ultramarino. Recordar tudo isto aqui a bordo da caravela Boa Esperança, que hoje pertence à região do turismo do Algarve e que amavelmente me facultou para eu poder recordar a gesta dos descobrimentos. Estamos em setembro, os dias estão maravilhosos, de calma, de sol, de alegria.
está a acabar o verão, mas vale a pena vir ainda ao Algarve. Bom, e este nome, Boa Esperança, ensinou-me outros pensamentos. Eu tenho a boa esperança de que este exemplo frutifique e que se ligue mais a história ao turismo. O Algarve é uma linda região. No alto deste mastro vai arvorada a bandeira do Reino do Algarve. Mas é sobretudo uma espantosa história. Foi partido daqui que os portugueses puseram o mundo a rezar as mesmas orações e tentaram fazer compreender aos vários continentes da Terra que todos somos irmãos.